Esposa do faraó do Bitcoin sacou R$1 bilhão antes de fuga. De acordo com informações do Globo obtidas com o Ministério Público Federal, a esposa do faraó do Bitcoin, Gladson dos Santos, Mirelis Zerpa, sacou cerca de R$1 bilhão em criptomoedas antes de fugir do Brasil. Recentemente, informações davam a entender que ela era uma foragida internacional procurada pela Interpol. Gladson dos Santos, que também tinha a intenção de fugir do Brasil, teve ligações interceptadas por autoridades e acabou sendo detido antes que pudesse escapar do país, culminando na Operação Criptos, no dia 25 de agosto. O jornal O Globo revelou que a mulher de Gladson, que ganhou o apelido de faraó do Bitcoin após criar um possível golpe com sua empresa Gás Consultoria, fugiu com R$1,063 bilhão. Esse valor levado por Mirelis Zerpa é referente a cerca de 4.330 Bitcoin, arrecadados com clientes da empresa que pode ter dado um dos maiores golpes de pirâmide financeira no Brasil. O negócio começou a ruir após reportagens do Fantástico revelarem que a Gás Consultoria prometia rendimentos de 10% fixos ao mês e era a maior empresa de Bitcoin da região dos Lagos, no Rio de Janeiro. As cidades da região dos Lagos ficaram famosas após vários casos de crimes envolvendo o mercado de criptomoedas. Muitas das empresas que operam no local, assim como a Gás Consultoria, podem não passar de pirâmides financeiras. Após o Fantástico revelar os esquemas, a Gás Consultoria acabou respondendo publicamente que não cometia crimes e que seu negócio era sustentável. Além disso, ela afirmou estar à disposição das autoridades para esclarecimentos que se fizessem necessários. Mesmo com o fim do esquema, alguns investidores ainda continuam protestam publicamente, seja por meio de redes sociais ou até mesmo em carreatas, como as feitas no final de agosto, na cidade de Cabo Frio. Enquanto mais informações estão sendo reveladas publicamente, a Gás Consultoria segue sendo investigada e seu líder continua preso. Sob investigação da Polícia Civil do Rio de Janeiro, os negócios de Gladson consistem em investimentos no mercado de criptomoedas. Na operação, foram apreendidos aproximadamente R$150 milhões em moeda digital. A polícia localizou, ainda na ação, contas digitais que somam 591 Bitcoin. Cada Bitcoin é cotado em cerca de R$255 mil. Só na casa do ex-garçom, na Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio, a Polícia Federal encontrou sacolas de dinheiro que somavam mais de R$13 milhões. No total, 21 carros de luxo foram apreendidos em uma oficina, em Cabo Frio. Segundo a Polícia Civil, Gladson procurava ser discreto nas redes sociais. O investigado, entretanto, gostava de passeios de lanchas pela região dos Lagos, morava em casa avaliada em R$9 milhões, em Cabo Frio, e gostava de festas de arromba, como a comemoração de seu aniversário em fevereiro, com direito a show do cantor sertanejo João Gabriel, em Angra dos Reis, região da Costa Verde. Em 2014, Gladson trabalhava como garçom, com salário de R$800. A reviravolta aconteceu quando passou a operar no mercado de investimentos no ano seguinte, quando criou a Gás Consultoria. Hoje, ele é sócio de um total de 4 empresas, 2 no Rio e outras 2 em São Paulo. Gladson teve a prisão preventiva decretada pela Justiça Federal com outras 6 pessoas, entre elas, sua mulher e sócia, a venezuelana Mirelis Joseline Dias Zerpa. E você, o que acha dessa notícia? Qual a sua opinião sobre tudo o que está acontecendo nesse caso? Deixe tudo aqui nos comentários, te aguardo no próximo vídeo.